Na frase I'm crossing you in style someday, eu atravessarei você em grande estilo algum dia, temos no I'm crossing uma frase no presente contínuo, que é aquele que normalmente é usado para falar de coisas que estão acontecendo no momento da fala, como vimos na aula da música cantando na chuva. I'm singing in the rain, eu estou cantando na chuva agora. Porém, também podemos usar essa mesma estrutura para falar de futuro, bastando para isso inserir uma expressão de tempo que dê ideia de futuro. Por exemplo, amanhã, sábado que vem, no próximo domingo. Na música, como ela fala someday, ou seja, algum dia, fica claro que ela não está atravessando o rio agora, mas que ela irá atravessá-lo algum dia, no futuro. Vamos ver alguns outros exemplos. I'm traveling on the weekend. Eu vou viajar no fim de semana. What are you doing tomorrow morning? O que você vai fazer amanhã de manhã? I'm working. Eu vou trabalhar. Então, quando você vira um present continuous, fique atento se tem ali uma expressão de futuro. Se tiver, você não vai traduzir como eu estou trabalhando, porque isso não é comum em português. A gente não fala eu estou trabalhando amanhã. Nesse caso, você traduz como futuro mesmo. Eu vou trabalhar amanhã. Ah, e se você busca um curso de inglês passo a passo com a minha orientação, conheça o Intensivo de Inglês da Teacher Milena, meu curso de inglês que te oferece 30 dias de garantia incondicional. Saiba mais em www.intensivo.teachermilena.com.